permita o trânsito de animais. A estrada estaria passando por sobre a entrada. Aqui é o leito por onde vai passar a estrada. Essa é a parte principal que nós queremos preservar a espécie. Tá vendo a espuma branca ali? Ali na espuma branca já é um ninho. Pessoal, assim, um pouco acentuadamente, ele estava um pouco acentuadamente. Eu pensei, não pode, que eu quero. Arrebio é bem mais restritiva do que um parque nacional. Então é muito preocupante. É melhor para ele? É, bota um tubinho para a gente ver. Isso aqui, esses. Essa mata rebaixada do Rio de Janeiro, daqui do Sudeste, é uma mata muito diversa, muito rica em espécies. E é um ambiente que está quase extinto. Essa flora é um restinho do que sobrou dessa mata de baixada do estado do Rio de Janeiro. No tórax, no lado do tórax, que é chamado patágio. Mostra a perninha dele. Meu. Como é o nome? Leptodactylus ocellatus. Por dentro é um pouco laranja. É uma boa mais lá, não tem uma linhazinha. Essa é a cor noturna, você vai ver que ela vai ficar verde depois. É porque eu vi uma. E o nome? Ipsiboas albomarginatus. Dendrosophus ansitus, perereca de moldura. É uma perereca comum em toda a mata de baixada aqui. Acho que os garotos. Os garotos? Os garotos vão passar pelo carro duro. Tá. Tira? Pode. É um aspecto interessante o fato de ela está aqui dentro e não está nas redondezas. Então é uma coisa que precisa ser estudada. E sabe-se muito pouco sobre ela, sobre o que ela pode ser útil para nós. Mas um motivo para ela ser preservada. Muitos anfíbios forneceram substâncias, que são moléculas muito pequenas, foram usadas, hoje são sintetizadas. Então nós não sabemos nada sobre ela ainda, o que ela vai nos fornecer um dia.